Hola chicos, empezamos más una semana de clases, las clases de lengua española, y son clases de la parte gramatical, puesto que en las próximas clases vamos a abordar la temática de las lecturas, interpretaciones y discusiones como se salen bien en el ENE. Vamos a ver, a por ello. Entonces, señoras y señores, sean todos bienvenidos a nuestra aula, hoy nos vamos... dar continuidades aos conteúdos gramaticais, são assuntos que vocês já viram, por isso eu vou dar uma pincelada apenas sobre o que, eh, o, o que cobra o nosso material e qual a importância disso em questões para o Enem. Mas vamos lá. Vale. Presente do indicativo. Nós já tínhamos visto alguma coisa relacionada ao presente do indicativo e agora estamos retomando, retomando o presente do indicativo de verbos irregulares. Recordem, existem várias irregularidades né, que acontecem com os verbos no Presente do indicativo, por exemplo, verbos com irregularidades que acrescentam a letra G, o verbo poner, yo pongo o de, o de tongo do é para I e é né? de Mariela, como eu sempre digo, então eu eh, tenho, tu tienes, né? eh, dolor, não do O para o é, me duelen la cabeça, é. Né? pongo, te tu ele pone e assim sucessivamente. São várias irregularidades que a gente já estudou no primeiro ano, no segundo e no terceiro a gente só vai reforçar. A uh, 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 o material da gente, a unidade que estamos estudando agora se chama rotinas e aí a gente vai cair e debruçar sobre o presente do indicativo dos verbos reflexivos. Lembrando, existem verbos pronominais e existem verbos reflexivos, tá? A diferença principal do reflexivo e do pronominal é essa que eu vou explicar para vocês agora. Mas a gente já viu. Uh, verbos reflexivos. Ele sujeito executa uma ação que recai sobre si sí mesmo. É decir, ace e recebe a ação. Então, tudo aquilo que você faz em você mesmo, que você realiza a ação em você mesmo, ela é reflexiva. E aqui nessa tabelinha do lado, nós não encontramos aqui. Deixa eu colocar meu laser alguns verbos, por exemplo, cepilhar-se, cepilhar-se é escovar seus dentes, afeitar-se é fazer sua barba, acostar-se é deitar, machar-se é ir embora, depilar-se é se depilar, despertar-se é acordar, lavar-se se lava, pentear-se é, é pentear-se, é duchar-se é você é você tomar banho. Existe duchar se e banhar-se, que são muito parecidos. Entretanto, é, esses verbos, a gente tem que ter uma maior atenção, porque as funções de se banhar é diferente de tomar um banho, um banho mais completo, tá? Então, vamos ver. Aqui eu tenho algumas rotinas, tá no material de vocês, né? E a pessoa diz, me levanto. Então, rotinas. Presente um indicativo já é uma ação no presente. Rotina significa que são ações diárias que a gente tem. Me ducho. Me visto. Desayuno. Voy al trabajo. Trabalho. Almuerzo. Eh, termino o trabalho. Vuelvo a casa. Hago exercício ou hago gimnasia. Seno. E me acuesto. Lembrando que seno é jantar. Desayuno, café da manhã. Me questão é eu deito. Tá? Então é bem simples, assunto bem simples, que na pincelada a gente consegue fazer. O que é necessário que a gente saiba? Se é um verbo reflexivo, ele é pronominal. Então ele vem acompanhado com os pronomes que são referentes à pessoa. Então se você quer se referir ao verbo, você, diferente do verbo que tem um objeto indireto, que é o verbo gostar, que o verbo em si só se conjuga em duas pessoas, na terceira do singular e na, na terceira do plural, o verbo pronominal... Reflexivo, ele vem com todos os pronomes que direcionam a ação para, para com a pessoa. Por exemplo, banhar-se. O verbo afeitar-se. Então eu digo, me afeito, te afeitas, se afeita. Nos afeitamos, os afeitais e se afeita. Olha só, deixa eu botar aqui um marcadorzinho para vocês. O verbo afeitar-se, ele é pronominal. Ah, ele vem com pronomes, e esses pronomezinhos aqui referem-se às pessoas que estão sofrendo e praticando a ação, porque ele é um verbo reflexivo. E se é verbo reflexivo, eu pratico e sofro a ação. Sofro porque eu estou fazendo em mim mesmo. Pratico porque eu que estou fazendo. Tá? Banhar-se. Como é que eu identifico verbos pronominais? Simplesmente ele vem com a partícula C no final. Tá? Sempre ele vai vir com essa partícula C. Olha, banhar-se, sepilhar-se, depilar-se. Nossa, bora. Depilar-se. Todas as vezes que você encontrar com essa partícula C no final, significa que esse verbo é um verbo pronominal. E se a ação for uma ação em você mesmo, é uma ação reflexiva. Limpiar-se, llamar-se, tá? aqui é um verbo pronominal, llamar-se. Eu tá? me LLAMO... é um verbo pronominal. Não é só não é reflexivo nesse caso. Aqui nessa tabelinha eu tenho um verbo pronominal llamar-se. Apesar que o verbo de amar, preste atenção, pode ter até uma questão de Enem sobre isso. O verbo de amar tem duas, dois significados. Quando ele é pronominal, ele é você se chamar, o seu nome. Então me llamo, te chamas, se chama, nos chamamos, os chamas e se chama, tá? Esse é um verbo pronominal. Agora você digo, sim. yo voy chamar-te, chamar é telefonar. Então chamar é diferente nessas partes aí com relação ao verbo chamar-se. Chamar é telefonar, tá? A expressão ligar é uma um, a palavra ligar existe em espanhol, mas é de cunho pejorativo. Se relaciona em ter em ficar com a pessoa, em ter até relações carnais. Aí eu tenho um, uma uma pequena charge para que vocês se divirtam né, no caso do, de colorir e dibujar de Tamara Arus, que diz: Como me cepilo os dientes. Não? É uma charge que utiliza o verbo pronominal reflexivo cepilhar-se para escovar os dentes. A ver. Verbos pronominais é o que eu já tinha dito para vocês e aqui tem uma, uma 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 questão dos verbos e os pronomes, né? Sempre, para que vocês não confundam, os verbos pronominais nesse caso aqui, os verbos pronominais, ele vai vir com esses pronomezinhos aqui, ó. me, te, se, nos, perdão, os e se. A ver. Porque eu digo para vocês prestar atenção, porque os objetos indireto e direto também são muito parecidos com os pronomes, eh, com os, os verbos pronominais e os pronominais reflexivos. Tá? Então tem que ter cuidado. Olha aqui uma outra um outro trocadilho. Como te llamas? Como se chama? Como te llamas? Recordando que esse animal peruano se chama llama. Tá? Então como te llamas? llama o quê? Um animal? Ou você chama o animal, ou como é que você se chama? Um trocadilho que pode acontecer na língua espanhola. Senhoras e Gente, senhores. Gente, aqui eu tenho os verbos irregulares. Não existe uma matemática perfeita para definir ou para aprender os verbos irregulares. A única coisa que eu posso dizer a vocês é que aprendizagem de verbo é a partir do contato. Como é que eu tenho contato com o verbo? É lendo, escutando, respondendo questões, tentando me comunicar. É assim que você aprende, vendo séries com a legenda embaixo, e assim você vão absorvendo os verbos dia a dia. É como um vocabulário comum. tá? Então aqui eu tenho alguns verbos que têm algumas desinências diferentes. Lembre-se, verbo não é algo tão simples de se aprender, não é de uma hora para outra que você vai aprender todos os verbos é, na língua espanhola, tá? Deixa eu botar o marcador aqui. Ok. Então aqui eu tenho o verbo poner. Como o verbo poner, ele tem uma irregularidade, olha. O radical dele permanece igual, mas a irregularidade dele acontece nessa primeira pessoa. Então, eu digo de pongo, O mesmo para o verbo, essa irregularidade do G, acontece para o verbo tener, que está aqui embaixo, olha. Yo tengo. Para o verbo hacer, yo hago. Olha só como ele é irregular. Essa primeira pessoa, para o verbo venir, yo vengo. Essa é uma irregularidade comum a esses verbos. Que a primeira pessoa dele tem um Gzinho que acrescenta. Tá? Além desse gezinho que acontece, temos outra irregularidade. Deixa eu tentar mudar aqui a cor da minha, do meu marcador. Que é, no caso do poneiro, eu já tenho tudo ok. No caso do verbo tener eu tenho um ditongo. Esse ditongo é com, é, ele muda a letra E para E. Então eu digo. Yo tengo, tu tienes, él tienes, sempre nós outros e vós serão regulares nos verbos. Então tenemos, tenéis e tienen. O mesmo acontece com o verbo venir. Vai ter um ditongo aqui, ó. Olha nós outros e vosotros continua regular. Para o presente do indicativo, eu digo yo vengo, tu vienes, ele viene, venimos, venís e viene. Tá? O verbo ser, ele acontece apenas o g, não tem outra variante. O verbo querer esse verbo querer, deixa eu mudar aqui a cor. O verbo querer, ele vai mudar a letra O para o verbo, perdão, a letra O, o ditongo de é para ie. Então eu digo quero. Irregularidade, tá? Outro verbo aqui, eu tenho o verbo pedir, que vai mudar a letra E para a letra I. Então eu digo eu pido. O verbo poder, todo verbo tem esse O, poder. Deixa eu pegar aqui para vocês. Outra corzinha. O verbo poder, o verbo querer, eu quero, eu pongo, não, nesse caso aqui só tem o verbo poder. O verbo poder, ele vai ter um acréscimo do, de tongo do U e do E. Então eu digo, eu puedo. já o verbo beR ele é totalmente irregular. O verbo be, ir também, porque eu digo, eu boi, tuba, se ele vai, vamos e vamos. O verbo ver, eu vejo, tu ves, ele vê, ve. vemos, vê e se vê. O verbo estar, ele tem irregular regular outra coisa, outra situação. O verbo irregular dele acontece na desinência, como eu tinha dito para vocês. Ó. Eu digo, joy estou, tu estás, ele está, estamos, estáis e estão. Tá? O verbo dar, ele também, ó, irregular na desinência do y. Yo doi, tu das, damos, tais e dã. O verbo saber, irregular na primeira pessoa. Eu sei, tu sabes, ele sabe, sabemos, sabéis e sabem. Primeira pessoa. O verbo DECIR. Eu digo, tu dices, ele diz. Dice. Decimos, decís e dizem. E por último, o verbo ir. Nesse caso, seguir, a desinência vai ser do ir para o é, tá? Aqui no mesmo caso do verbo pedir. em Passado aqui em branco. E o verbo ir, ele é totalmente irregular. Não existe uma fórmula perfeita para aprender verbos a não ser utilizarmos. É bom prestar atenção, a gente vai praticar mais até que isso aí fique bem na sua cabecinha. Principalmente entre o verbo ser e estar, que nós teremos várias atividades. O verbo ser é totalmente irregular. Eu digo, eu soy, tu eres, ele é, somos, sois e são. Imperativo negativo. O que é o um imperativo? O um imperativo é um modo verbal. Que você utiliza para geralmente, em sua, majo, em sua maioria, dar ordens. Então, quando você vai dar uma ordem para alguém, você utiliza o um imperativo. Ordem, sugestão, conselho. Ele é um. o um, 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 transcrever algo injuntivo. Então, são ações imperativas. Tá? O um imperativo eu costumo chamá-lo de Frankenstein em língua espanhola. Unidade da. da, da tu mejor. É, por que eu chamo ele de Frankenstein? Porque ele é um, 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 uma mescla, uma mistura de vários outros verbos até formar o verbo no imperativo. Como o Frankenstein, na verdade, o Frankenstein é o um médico que construiu o monstro, então ele é o monstro do Frankenstein, na verdade. Então ele é construído por vários verbos. Quem são esses verbos? Primeiro vamos saber em que e como nós classificamos o, o imperativo. Afirmativo e negativo, né? Geralmente eu utilizo aonde? Eu utilizo em receita, em manual de instruções, quando eu faço uma sugestão num, num cartaz informativo, nas placas de trânsito. Então vamos ler aqui o que diz o nosso material sobre o modo imperativo. Acompanhe. Em espanhol, o imperativo é o modo verbal utilizado para dar ordens Consejos ou instrucciones. É muito utilizado por toda la gente e não, suena, eh, e não suena grosseiro. Muita gente sofre muito com a língua espanhola porque, quando nós utilizamos o um imperativo que é utilizado muito para fazer pedidos, eh, acaba comparando com a língua portuguesa e sofrendo um pouco com, um, com a imperatividade que se fala na língua espanhola. É um marcador de formalidade e de informalidade. Ou seja, seu uso depende da de de proximidade com as pessoas com que se habla. Se há pronombres, se coloca sempre depois do verbo e vão unidos a ele. Então vamos ver como é que funciona ele. Primeiro, como eu disse a vocês, ele é um Frankenstein. Ele se apropria do subjuntivo praticamente em 70% do seu verbo. Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui a caneta. Pegou o marcador. No imperativo, a primeira coisa que a gente deve entender é que não existe, não existe a primeira pessoa. Eu não dou uma ordem para mim mesmo. Tá? Então, não dou uma ordem, não existe. Quem é a segunda pessoa do imperativo? É o mesmo tu do presente do indicativo sem a letra S. A gente vai tentar fazer o máximo possível para descobrir isso. Ele, ele, el, é o ele EST el, do presente do subjuntivo. Olha como é importante a gente aprender o presente subjuntivo. Nós outros é o nós outros, é a mesma pessoa do nós outros, aqui tá ele mais ser tá equivocado. É a mesma pessoa do nós outros do presente do subjuntivo. Eles, elas e os é a mesma pessoa, ele, elas e os do presente do subjuntivo. E quem é a terceira pessoa? A uh, segunda pessoa do plural. A segunda pessoa do plural é: quando terminar o verbo em AR, eu tiro a R e acrescento AD. Quando terminar em ER o verbo, eu acrescento ED. Quando terminar em IR, eu acrescento, eu tiro IR e acrescento ID. Continuamos, nesse caso, aqui o verbo amar... No, na primeira pessoa não existe o verbo amar, então eu não coloco. É o tudo indicativo. Quem vai ser o tudo o verbo amar aqui? Tudo indicativo menos o S. Então eu digo: Jo amo, tu amas. Então aqui seria o amas. A primeira pessoa seria amas. Acompanha aqui comigo: Amas. Mas como eu tirei a questão daqui? Eu tirei o S, então vai ser ama. Dica básica: todas as vezes que você terminar o verbo em AR, os demais verbos amar vai ser com a letra E. Se o verbo terminar em letra E, como por exemplo comer, como tu comes, esse verbo aqui no subjuntivo todos serão em letra A. Um é o inverso do outro, tá? Então, vamos lá. Um vai ser inverso do outro. Aqui vai ser com a letra A. O radical do verbo amar é AN. Então, eu digo... Tu ama. Ele ame. outros amemos. Vosotros... Aí a gente vai pular, porque ele vai ter a terminação aqui. Ele, ou seja, e os amem. Porque eu estou conjugando no restante? A terceira pessoa com a letra E... Por eu estou fazendo isso? Porque a regra, o macetezinho que eu estou passando para vocês é o seguinte: quando o verbo terminar na segunda pessoa em letra A, os demais verbos vão ter letra E. Quando ele terminar em letra E, os demais vão ter letra A. Nesse caso, letra A. Então, comer. Se eu terminei em E, eu digo tu come, os demais serão com a letra A. Ele coma, nós outros comamos, vós outros pulo. E José coma. Tá? Se o verbo terminar em A, por exemplo, amar, a letra vai ser E. Então eu digo que o primeiro, a primeira pessoa não existe, né? Ama, tirei o S, fica ama, ele ama. Nós outros amemos. Vós outros eu pulo, porque eu vou explicar agora. em Josédias, e ustedes amem. Por que eu estou pulando outros? Porque quando o verbo, o verbo amar, termina em AR, tá? preste atenção. Amar termina em AR. Se o verbo terminar em AR, eu tiro o AR em vossotros e acrescento quem? A. E a letra D. Tá? AD. Então eu digo amath, amad, amath. Se terminar em ER, acompanha aqui comigo. Deixa eu colocar aqui o apontador. Se terminar em e R, eu troco por ED. Então, comer, eu digo, vossotros comer? Beber. Se for R, e D. Be with, E assim sucessivamente. Tá? Temos que ter cuidado para que a gente não confunda essas regras. São bastante regras que faz com que você tenha que prestar atenção. Para que na hora da prática você não se confunda. Ok? E aqui eu tenho os verbos irregulares. No presente do indicativo eu tenho esses verbos aqui. No imperativo de tu eu tenho tu. O verbo a ser. As, pon, isso é a segunda pessoa, viu gente? sempre para a segunda pessoa. Tu as, tu pon, tu tens, tu hoje, tu ser, tu se, tu sal, tu trai, tu vê. Em bos, bos é a região rioplatense, lembram disso? Então, bos a ser, bos poner, bos tener, bos oir, bos venir, bos decir. Um argentino para mandar você fazer alguma coisa, ter alguma coisa, ele vai dizer bos tener. E o imperativo e é os te, que são os demais. Que ele haga, ponga, tenga, oiga, benga, diga, seja, salga, traga e vádia. Coincidentemente, todas essas pessoas aqui são as mesmas do subjuntivo. Então, para estudar para o, indicativo, para o imperativo, temos que recordar o subjuntivo. Nossa! O subjuntivo, tá? Sempre que a gente for estudar o imperativo. A gente tem que dar uma revisada no subjuntivo. Então, vamos lá. Subjuntivo. A atividade vai estar na página 44 a 49. Pronombres, objeto direto e objeto indireto. Bem rapidinho, que é um assunto que a gente já mastigou, que a gente já fez muita coisa, tá? Então, a unidade se chama prestamento anillo. Este, este daqui, me, já está no objeto direto. Me empresta o quê? Anilho, Então esse me faz referência a anillo. Se faz referência a anílio, é um pronome objeto direto. Então aqui eu tenho duas orações. Eu tenho uma primeira oração que diz o seguinte. Primeiro vamos ver aqui. Eu tenho uma primeira oração aqui. Uma aplicada básica. Então eu tenho um. Cindy comprou na gorra para mim. Isso é uma oração completa? Sim. Eu tenho um sujeito, tem um verbo, e eu tenho objeto direto e objeto indireto. Como é que eu identifico o objeto direto e o objeto indireto? Fazendo as perguntas que em português do mesmo jeito. Se ele comprou, uma oração que está com defeito, comprou o quê? O nagorá. Se comprou o nagorra, é objeto direto. Quem são os objetos diretos? São os mesmos dos objetos indireto, só que substituindo a terceira pessoa, que nesse caso é le, por lá, la, lo, las e los. Então aqui, ó. Substituindo essas pessoas, eu terei o objeto direto. Não tem nenhuma mudança. Quando eu digo comprar o que ou para quê, eu vou ter o um objeto direto. E, professor, para descobrir descobri o objeto indireto, eu pergunto para quem ou a quem. Então, como eu disse que era para mim, mim, para mim, é objeto indireto. Quem é o pronome que devo substituir? Vai ser o me. Quando eu compro algo para mim, é para me. Por isso que a oração aqui ficou nessa forma. É, nesse caso aqui, Siri comprou uns livros para os T. Siri los comprou. Los refere-se a quem? Aos livros. Objeto direto. Comprou para quem? Para os T. é a terceira pessoa. Ele livro está aqui. Quando eu tenho a mesma oração com objeto direto e indireto eu devo obrigatoriamente substituir o los e o les, porque senão a oração ficaria em vez aqui de ser ficaria com los e les. Então ficaria sid sid le le los comprou. Isso causa cacofonia. Para que não haja cacofonia, eu devo substituir o le obrigatoriamente pela partícula c Aqui eu tenho outro oração, outra oração, Prestamento o anilho, é nossa oração, nosso, nosso material de agora, e diz o seguinte, aquilo que eu já tinha falado para vocês. Substituímos o pronome le por se para que não aconteça a repetição do som, chamado cacofonia que a gente já vem estudando. Por exemplo, que hago, que hago... com o regalo de Lucas. Entrega lelo. Esse lelo é leísmo, não pode existir leísmo. Então a gente substitui o le por se. selo E aqui está correto a oração, tá? Vamos ver aqui, ó. Marte el mate a José. é o verbo levar, el mate é o objeto, a bebida, a José é a pessoa. Se tem preposição é objeto indireto, então, objeto direto e objeto indireto, a resposta seria se lo llevo. Se lo llevo a José. Isso é o verbo fazer. Ele matei a tarta, a bebida e a torta para Maria e José. Levo o quê? O chá e a torta. Objeto direto. Para quem? Para Maria e José. Objeto indireto. Se los e se. Por que eu disse los? Porque é objeto. Ó, ma, dois objetos. Está no plural. E a Maria e José sempre será o pronome ser. Senhoras e senhores, espero que vocês tenham aprendido bastante como eu aprendo com vocês. Porque siempre digo, estás cerrando nuestra clase, colorín colorado, este cuento se ha acabado.